Bragança já nasceu abençoada, de frente para o mar e recortada por vários rios. Está localizada na Amazônia, no nordeste do Pará, às margens do rio Caeté, e tem muita história para contar. Conquistada pelos franceses em 8 de julho de 1613, Bragança foi colonizada pelos portugueses e tem marcas de um sorriso italiano de Dom Eliseu. A estrada de ferro, que funcionou de 1908 a 1965, interligando Bragança à capital, é uma das principais referências históricas da cidade. Localizada a 210 quilômetros de Belém, Bragança possui pouco mais de 100 mil habitantes. As principais atividades econômicas desenvolvidas no município são a pesca, a agricultura e o comércio. Entretanto, Bragança dispõe de um enorme potencial turístico que já está sendo trabalhado para gerar divisas ao município. Além das belíssimas praias com paisagens paradisíacas, ainda possui igarapés de águas deliciosas e campos naturais que de tão belos parecem miragens aos nossos olhos. E no contato direto com o povo bragantino, você logo se encanta com sua hospitalidade e alegria de viver. Em Bragança é assim. As festividades começam ainda cedinho, depois missa, muita música, muita comida e milhares de bate-papos espalhados por todo lugar. Os fogos fazem parte da rotina da cidade. É, a felicidade aqui faz muito barulho. É o jeito simples do bragantino mostrar ao mundo que a vida vale a pena. O Carnaval de Bragança atende a todos os gostos. Tem o tradicional, comandado pela banda Cantídio Gouveia, a Furiosa, que faz arrastões pelo centro histórico até o Largo de São Benedito, com mascarados e blocos de sujos. Bragança tem também o Carnaval Contemporâneo, que a Bahia exportou para todo o Brasil. E ainda o desfile de blocos e escolas de samba, que é realizado tradicionalmente na Terça-feira Gorda. A quadra junina também é festejada em alto estilo. Shows musicais, quadrilhas, bois e pássaros são as principais atrações da temporada. Debruçada sobre o Oceano Atlântico, Bragança conta com variadas paisagens litorâneas. Uma delas é a Ilha do Canela, que é conhecida pela sua calmaria. Há ainda uma outra reserva natural de patrimônio da União, a Reserva Marinha Caeté Taperaçu. Nessas duas é possível atrair investidores, desde que respeitem o meio ambiente. A Juruteua é o pedaço do litoral mais badalado do município. São cerca de 9 mil metros de praia de frente para o Atlântico, a 36 quilômetros de fácil acesso até a cidade. Apesar da diversidade de recursos naturais e das variadas opções de lazer, nada mobiliza mais o município de Bragança que a festividade de São Benedito, tradição introduzida pelos escravos há mais de 200 anos. A programação começa no dia 18 de dezembro e tem seu ápice no dia 26. Sendo a marujada o principal elemento folclórico da festividade, além da dança que atrai gente de todo o mundo, o vai e vem de marujos e marujas pela cidade durante todo o dia trazem um charme especial à Bragança no dia de São Benedito. O leilão, realizado pela manhã, é o tradicional ponto de encontro, tanto para os que moram em Bragança como para quem veio passar a festa. A guerra de pitombas arrematadas no leilão é uma brincadeira que não pode faltar. A procissão encerra a festividade. O cortejo que cresce a cada ano testemunha a fé e as tantas graças alcançadas. Venha conhecer Bragança e se apaixonar por essa cidade feita de danças, tradição, trabalho, natureza, fé, música e muita, muita alegria que é traduzida todos os dias nos sorrisos cativantes de nossa gente. Se Bragança é meu caminho, eu tenho pressa de chegar. Se Bragança...
a dança é meu caminho. Não demore, canoeiro, eu tenho pressa de chegar.